pouquinho, meu amigo. Segura aí, meu amigo. Mexe com a mão, mexe com a mão. Para, para, para. Mexe com a mão esquerda, mexe com a mão esquerda. Não corre não, mexe com a mão esquerda. Vai, vai, vai. Mexe com a mão esquerda. Toca no Felipe, toca no Felipe. Vai, vai, vai. Que massagem. Não, da Terra Hulk, quem tá atrás de mim. Ah, meu Deus, cara. Os últimos da Terra Hulk. SD, SD. Vem norte, vem norte, vem norte, vem norte, vem norte. Pega norte pra mexicão esquerda, bate mexicão esquerda, bate mexicão esquerda, bate mexicão esquerda. Boa, vem, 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 vem. Continua mexicão, continua com o chão. Puxei, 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 puxei. Bate no chão, bate no chão, fica no chão, fica no chão. Bate nele, bate nele. Vai, vai matar. Segura vai direita e renova mexicão esquerda. My people, sons and daughters of Helgan, this much I vow. The history of these days will be written in blood. By crushing the armies of our enemy, by seizing the weapons they thought to turn against us, we were fighting for our very existence. But if there are those who would deny us peace, us our rightful place in the universe, then we will unleash such terrible vengeance that generations yet unborn will cry out in anguish.